quando eu peguei o texto do personagem desse delegado, eu senti um desafio. O meu primeiro desafio logo, fazer um papel que não tem nada a ver com o meu caráter, com a minha vida, com a minha integridade, é totalmente o lado oposto da minha vida no dia a dia. Eu não posso deixar ele em casa. Mas eu não me senti só. Por quê? Porque eu estava ao lado de pessoas que me ajudaram. Sacrifício tivemos muitos, não foram poucos. Mas, com certeza, tudo no final vai valer a pena. Como ele achou esse lugar? É o começo, é o começo da ponta do iceberg. Quer dizer, todo mundo tem muito a crescer com isso aí. Espero que seja uma coisa que não pare por aí, que tenha continuação. E novos amigos vão aparecer. E é isso que envolve a gente, as novas amizades. Eu venci. Davi, você não é a prova de bala. Qualquer covarde pode puxar um gatilho.